Boa tarde, meninas. Como é que vocês estão? Com muita saudade de todas as nossas reuniões presenciais, né? Mas enquanto a gente não pode voltar às nossas reuniões face a face, né? Face to face, vamos a mais uma palestra nessa modalidade, tá? Eu vou compartilhar uma tela com a apresentação para vocês. Nós estávamos vendo na última palestra, vocês se lembram? A parte dos biomas do Brasil, né? A parte referente ao bioma Mata Atlântica. E vimos um ecossistema desse bioma, que foi o manguezal. O bioma Mata Atlântica, ele possui diversos ecossistemas, né? Inclusive, há uma divergência na literatura quanto a isso. Mas nós optamos por considerar três ecossistemas componentes do bioma Mata Atlântica, que é o manguezal, nós vimos na última palestra, né? A restinga, que é o que nós vamos ver hoje, e a mata de araucária. Tá? Ainda há os campos de altitude em alguns livros, em algumas publicações. Tá? Nós vamos ficar com essas três. Então, hoje nós vamos falar sobre a restinga, tá? Que seria o segundo ecossistema escolhido aí por nós para falarmos. Tá? Como eu disse, então, são esses três os ecossistemas componentes do bioma Mata Atlântica, né? Manguezal, restinga e mata de araucária. Aqui nós temos uma foto de uma restinga, né? Todas nós já vimos, né? Algumas delas, algumas de vocês inclusive moram, aliás, têm casa, né? À beira-mar e passeiam muito sobre nas restingas, né? Em Pontal do Sul, né? Em Matinhos mesmo ali, né, que a restinga está se reconstituindo gradativamente, né? Só que tem algumas pessoas que fazem jardins no local dessas restingas. Alguns jardinzinhos bonitinhos até, mas não para estar no, naquele local, né? Claro que não poderiam estar naquele local, né? E põe plaquinhas, e põe banquinhos, e põe o pior, né? Plantas exóticas que não são daquele local, né? Do local da restinga. Mas então vamos lá. Uma definição do que seria restinga, né? O Conselho Nacional do Meio Ambiente, o CONAMA, tá? Definiu, elaborou uma definição, né? Definiu a restinga como sendo um depósito arenoso e salino na região da planície costeira, paralelo à linha da costa, de forma geralmente alongada, produzido por um processo de sedimentação, onde se encontram diferentes formações vegetais que recebem influência direta do mar, né? Influência marinha diretamente. Estas formações vegetais também são consideradas comunidades edáficas, ou seja, comunidades que pertencem ao solo, por dependerem mais da natureza do substrato onde se inserem do que do próprio clima. Certo? Por natureza, a restinga é um ecossistema bastante frágil, pois está localizado entre os ambientes marinho
e continental, e é constantemente afetado por processos naturais de deposição e erosão marinha e de drenagem fluvial. Explicando melhor, o mar deposita sedimentos e leva sedimentos, né, com o movimento das ondas que chegam à praia e voltam. E os rios também, os rios que desagam no mar, né, que chegam até o mar, que chegam ali na região da Restinga, os rios também deixam e levam sedimentos sobre a área, ao desaguar no mar, e o mar, por sua vez, leva e traz sedimentos ao adentrar o rio. Então, existe bastante, né? Existe esse movimento bastante acentuado de entrada de água, saída de água nessas regiões, né? E o que leva ao depósito de sedimentos. Aqui nós temos umas fotos da Restinga, tá? Olha ali a foto da esquerda, parece bem aquelas depressões, né, onde a água chega, né, onde aqui, ó, né, ó, aqui, ó, onde a água chega, se deposita e fica, né, certo? Até que quando, né, quando a maré vaza, ela volta. Aqui já é uma região mais alta, né, certo? Mais distante da orla propriamente, né? E aqui aparece bem o movimento, ó, de um riozinho chegando, né, ao mar, certo? E nesse caso aqui, o mar também adentra a esse rio, né? O mar possivelmente está aqui atrás desses coqueiros, né? Como as restingas estão distribuídas no Brasil? Elas estão distribuídas geograficamente ao longo do litoral brasileiro, em mais de 5 mil quilômetros, mas de forma descontínua. As principais formações ocorrem no litoral de São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Bahia, Sergipe e Alagoas. A restinga tem uma função ambiental bastante importante. Ela fixa as dunas no lugar, né? Podendo também controlar o avanço delas. Também, as restingas também contêm, né? Elas retêm as ressacas na orla, né? As áreas com presença de restingas no Brasil são protegidas por leis ambientais. As restingas são consideradas APP. Áreas de preservação permanente, ao menos em tese, né? Em teoria, áreas que são preservadas permanentemente. A vegetação nas restingas é composta por arbustos e algumas árvores. São comuns árvores como chapéu de sol, né? Amendoeira, coqueiro e goiabeira. Aqui nós temos três fotos, né? A primeira, aqui do lado esquerdo, é o chapéu de sol, pequenininho ainda, né? Novinho. É o sombreiro, aquele famoso sombreiro que ornamenta, né, muito da nossa, do nosso, do litoral aqui, principalmente no sul, né? Em Balneário Camboriú, aqui na região ali de Matinhos. Né? Tem alguns bem bonitos. Aqui na foto do meio nós temos os coqueiros, né? Que quando a gente vai lá para a região do Nordeste, observa-se muito, né? Na região, na orla, né, marítima, os coqueiros. E aqui à direita, uma goiabeira, né? Também bastante comum na região litorânea, né? Com as suas goiabinhas brabas, miudinhas, né? Às vezes bichadas, cheinha de bicho, mas que são bem gostosas, bem docinhas, bem gostosas. A vegetação das restingas não é homogênea e varia de acordo com alguns fatores, como a distância
distância em relação ao mar. Quanto mais próximas do mar, as plantas ficam mais suscetíveis aos altos índices de salinidade da água e também à força dos ventos. Ainda, quanto mais perto do mar, as temperaturas são mais elevadas e os solos são mais inconstantes, pois dependem da dinâmica de encharcamento do mar. Aquilo que eu mostrei ali na foto anterior, né? Aqui, ó. Lá, ó, aqui, ó. Quando o mar, quando a maré enche, né? Essas depressões aqui, né? E existem muitas, né? Certo? Proporcionam a entrada de água, água salgada, e a vegetação aqui cresce, né? Só que uma vegetação bem resistente, né? Nas áreas mais distantes em relação ao mar, a restinga se desenvolve em outras condições, podendo ocorrer um adensamento da vegetação e um consequente aumento da matéria orgânica dos solos. Naquele mesmo slide, eu mostrei também uma... Aqui, ó, essa foto aqui, como vocês podem ver, né, uma região mais alta, de fato, a vegetação se adensa, né, ela fica mais juntinha, né, cresce mais assim, parelha, vai fechando mais. Tá? Por quê? Porque a água não chega, né? Chega raramente até ali, né? Só se houver uma ressaca muito grande, né? Mas isso ocorre muito dificilmente, né? Além disso, com esse adensamento das plantas, alteram-se as condições microclimáticas, amenizando as elevadas temperaturas registradas nas zonas costeiras. A topografia dos terrenos influi diretamente na composição da vegetação das restingas, assim como os processos de erosão que acontecem nesses terrenos, né? Assim, as características dos solos alteram o desenvolvimento das restingas, de modo que solos mais secos, onde não há alagamentos, a vegetação será diferente daquela das áreas em que existem alagamentos periódicos, certo? Aqui vale, faltou uma letra, uma palavrinha ali. Então, aquilo que eu mostrei para vocês na foto, né? A gente vê nitidamente onde a vegetação, onde a água chega e fica, né? Demora para sair, tá? E onde a água não chega, né? Ou chega raramente, quer dizer, a vegetação se desenvolve de uma outra forma, né? Desenvolve outro tipo de vegetação, né? Que não é aquele habituado aos alagamentos. Os índices de matéria orgânica no solo também ocasionam diferenças na constituição das restingas, de modo que nas áreas em que a vegetação se desenvolve mais intensamente, os solos são formados por bastante material orgânico, ficando escuros em suas camadas mais superficiais, constituindo o chamado húmus. Apesar de ter areia, né, bastante areia, a gente percebe daí o desenvolvimento desse elemento, né, mais escurecido, né, na superfície. Outra questão relevante sobre a composição da vegetação das restingas é que as próprias plantas têm possibilidade de mudar as condições ambientais em seu local de abrangência, possibilitando o desenvolvimento de novas plantas, a exemplo das árvores que estão presentes na restinga. Tem árvores também, né? Na parte distante, né, do mar, aparecem árvores, não árvores frondosas, altas, né, mas arvoretas, né, arvorezinhas assim, de tamanho até razoável. Essas árvores vão amenizar as temperaturas debaixo de suas copas, possibilitando a germinação e desenvolvimento de outras espécies de plantas. Além disso, o material orgânico produzido pela árvore também poderá servir como substrato para outros tipos de vegetação.
Se a gente entra um pouco, né, na direção contrária do mar, quer dizer, entra mais, adentra mais a restinga, a gente percebe muito bem isso, né? O crescimento de árvores, né, e de arbustos mais frondosos e árvores, e embaixo aparecem outro tipo de plantas, como bromélias, né, que não, que gostam de um ambiente mais sombreado, samambaias, né, outras plantas embaixo dessas árvores que lhes proporcionam um ambiente mais fresco, né, um ambiente mais sombreado. Forma-se assim uma dinâmica de sobrevivência da vegetação das restingas, por conta das condições adversas ao desenvolvimento de algumas espécies, como as elevadas temperaturas e a salinidade. Então, é isso que eu acabei de dizer, né? Algumas plantas, elas começam a aparecer porque as árvores proporcionam um ambiente adequado ao desenvolvimento delas, tá? É muito, muito interessante isso, né? A fauna, sobre a fauna da restinga, o que que a gente pode dizer? Bom, a fauna presente na restinga é bastante rica. Algumas aves migratórias utilizam as restingas como locais de alimentação e descanso, mas também outras aves, como, por exemplo, o papagaio de cara roxa, que ocorre no litoral dos estados de São Paulo e Paraná, sendo uma das principais atrações do Parque Nacional de Superagui. Aqui está ele, né? As aves migratórias, nessa primeira foto, aqui na foto da esquerda, aves que migram, né, do hemisfério norte para o sul, e aqui à direita, o papagaio de cara roxa, que nós vimos lá quando eles estavam voando na direção do ninhal, né, com a noite se aproximando, eles chegando no local onde eles iriam dormir, né? Tá? E muitos papagaios, são muito bonitinhos, fazem um barulho bem estridente, mas são muito queridos, muito bonitinhos mesmo. A coruja buraqueira também é uma ave que habita a região da restinga, né? As nossas passarinheiras aí que tem a Marilise, principalmente, né, que tem casa em Pontal, que fotografa bastante a restinga e os animais, as plantas, né, e os animais da restinga, parece-me que já mostrou uma vez uma coruja buraqueira de lá. A Helenise também, né, tá, também fotografa bastante as aves da região lá de onde elas moram, de onde elas têm casa, né, a Prainha e Pontal. Mamíferos como o mico-leão de cara preta também habita a restinga, né, no litoral sul de São Paulo e do Paraná. O caranguejo Maria Farinha, aquele de coloração amarela que encontramos na praia entrando e saindo de suas tocas, também é um habitante da restinga. E não podemos esquecer que as tartarugas marinhas utilizam as restingas como locais de desova. Aqui uma foto de cada um desses animais, né? A coruja buraqueira, bonitinha aqui, ó. Tá? Esse é o mico-leão de cara preta. Aqui o caranguejo, Maria Farinha. E uma tartaruga adulta, né? Certo? Que está na praia, né? Na restinga, desovando, né? E depois nascem aqueles filhotinhos que correm, né, na direção do mar, aqueles pititicos que correm na direção do mar. Da mesma forma, várias aves usufruem da restinga, tanto para seu descanso e processos de migração, quanto para obter alimentos, como eu já tinha dito, né, ali atrás. Esse aqui é uma avezinha, essa deve ser nativa da restinga, essas aqui são migratórias. Tá? Diante de tudo isso, né, do movimento das águas e da
do crescimento das plantas que abrigam esses animais, né, que eu mostrei, a existência da restinga, né, é bastante importante, né? E como é que nós estamos cuidando da sua preservação, né? A existência dela está diretamente atrelada à diminuição dos efeitos das ressacas do mar na orla, tá? Então, elas retêm a ressaca, né, na orla marítima, tá? Por esse motivo, há uma grande preocupação quanto à preservação delas. Mas não só por isso, né? Por tudo aquilo que eu mostrei já antes, né? É vida que se desenvolve na restinga, né? Vida animal e vida vegetal que se desenvolve na restinga. Ainda sua vegetação, olha aí, ó. Ainda sua vegetação cria microclimas que amenizam o calor nos locais em que ela existe, além de conferir uma significativa beleza à orla marítima. Eu acho muito bonito, né? Eu gosto muito. Na Praia dos Ingleses, em Florianópolis, tem, na ilha, tem uma, no fim da praia, tem uma restinga muito bonita, né? E ela cresceu tanto, ela está tão desenvolvida, que ela abriga pessoas ali, infelizmente, né? Porque as pessoas ficam ali, né? Mas ela é muito bonita, certo? E tem um tamanho bem, bem razoável. A existência de vegetação nas areias evita também a formação de dunas, certo? Pois estabiliza os solos por meio das raízes das plantas. É inegável a importância de preservarmos a restinga, não é mesmo? Eu acho que ninguém pode negar a necessidade de preservação das restingas. Essas foram as referências que eu usei, tá? E na sequência, nós vamos ter um vídeo, né, sobre as plantas da restinga. Tá? Já que o nosso interesse maior são justamente as plantas, né? A vegetação da restinga. Eu mostrei alguma coisa, mas a Denise Lobo vai detalhar um pouco mais sobre as plantinhas, né, que se desenvolvem na restinga, num vídeo que vai rodar aí na sequência. Eu queria falar também sobre uma outra coisa. O Jardim Botânico do Rio de Janeiro, aliás, foi uma notícia que a Eliane nos passou hoje, né, que ela recebe as newsletters do Jardim Botânico, ela está inscrita lá, não sei se vocês lembram, né, ela comentou na palestra dela. O Jardim Botânico vai promover diversas atividades sobre os biomas brasileiros. Tá? Lá no site do Jardim Botânico tem, inclusive, as datas dessas atividades. Serão palestras com especialistas, né, com pesquisadores sobre os biomas brasileiros. E eu vou ficar muito, muito interessada, né? Já estou muito interessada em ver essas palestras. Se elas forem gravadas, né? Certamente serão gravadas, né? Porque serão atividades que o Jardim Botânico vai promover. Certamente será pela internet, né? Será assim, via digital, né? Pela internet, não sei se online, mas nós poderemos acessar, certamente. Vamos ver. Tá? Mas será muito bom para nós ilustrarmos toda essa, para mim principalmente, para vocês, claro, né? Para ilustrarmos essas nossas palestras que a gente faz, né? Que eu tenho feito com o recurso de pesquisas na internet, tá? Mas é sempre muito bacana, muito bom a gente ouvir especialistas que estudam, né, a fundo o assunto. Mas essas são, então, as referências que eu usei, tá?
para elaborar a palestra. Nós seguimos, né, numa outra oportunidade com mais um ecossistema da Mata Atlântica. Tá ok? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Agradeço demais a atenção de vocês. Um beijo para todas e até a próxima. Tchau, tchau.